Vamos juntas. Oferecimento Slim Med, clínica médica e estética. Ousada. E Deusa Lipo Slim. Olá, está começando Vamos Juntas. Estudos revelam que empresas com mais mulheres na liderança crescem e chegam a ter um faturamento até 70% maior. Só que outros estudos também revelam que apenas 3% das mulheres no país ocupam cargos de liderança nas empresas. Apesar das mulheres apresentarem várias características predominantes que favorecem o universo corporativo, alguns fatos históricos e culturais impedem que elas cheguem com mais rapidez no topo das empresas. Nós do Vamos Juntas temos sempre o prazer de valorizar mulheres que chegam lá, mulheres que são exemplos e nos inspiram. E estamos muito felizes hoje, pois vamos conversar com a primeira mulher presidente do CDL, Clube dos Diretores Lojistas Jovem de Vitória, Samira Soares, que assumiu o comando da entidade esse ano. Samira, por favor, venha para cá. Prazer receber você aqui, viu? Fique à vontade. Podemos chamar de Sami? Pode, claro. Então tá bom. Sami, conta pra gente, né? Como é que você chegou lá? Você é muito jovem ainda, mas já é uma empreendedora. Conta um pouquinho da sua história pra gente. Tá. Eu comecei a empreender desde muito nova. Eu comecei a empreender com 7 anos de idade. Assim. Ai, que lindo, gente. Como é que é isso? Como funciona isso? Adoro isso. Ensinar pra Henrique. Então, eu nem sabia, na verdade, que isso era empreender, né? Porque, na época, eu tinha, assim, um comichão de pegar e... meu pai tinha comprado, acabado de comprar uma impressora e a gente tinha um computador, né? Enfim, uma impressora e um computador. E eu comecei a imprimir papel de carta e vender, né? E trocar na escola. Que legal, né? Muito bacana. O primeiro passo do empreendedorismo, assim. E aí eu comecei dessa forma, mas eu também só fui perceber que isso... Era muito intuitivo, né? Era uma coisa muito... Só fui perceber que isso era empreender quando eu entrei na faculdade, quando eu fui retomar, né? Comecei a fazer um curso de introdução a empreendedorismo. E aí lá eu comecei a ter uma noção de que isso era empreender. E quando você teve a sua primeira empresa? Então, a primeira empresa foi quando, na faculdade mesmo, a gente identificou, eu com mais alguns amigos, a gente tinha identificado que a gente queria fazer muitos projetos na faculdade, né? Eu estava numa faculdade de publicidade, mas que no total era comunicação. Né? Eu escolhi a área de publicidade. E aí, nisso, a gente queria executar alguns projetos do tipo fazer eventos, fazer cinema, fazer filme, e a gente não tinha dinheiro, né? E a faculdade também, eles tinham até uma verba, mas eles não patrocinavam tudo. Então, a gente começou a discutir sobre isso e falando, né, conversando quais as possíveis soluções para esse problema, a gente chegou numa ideia que a gente nunca tinha ouvido falar, que seria o fato de a gente trazer pessoas para bancar o nosso projeto. A gente falava, então como é que a gente vai fazer? Tem várias pessoas nessa faculdade. Né, várias pessoas que podem ter interesse em assistir um filme nosso, em fazer um programa, em fazer um evento, participar desse evento, e aí como é que a gente faz? E a partir disso a gente chegou num modelo de crowdfunding, que na época a gente nem sabia o que era. Bacana. Explica para os telespectadores, que tem muita gente que ainda não sabe, né? É um termo relativamente novo. Isso, o crowdfunding, ele é um financiamento coletivo. É uma plataforma, né? Que você, várias pessoas, a gente coloca lá um projeto e várias pessoas colaboram com aquele projeto. Para viabilizar o projeto. Dinheiro, isso. Para viabilizar. Só que aí, esse projeto a gente, né, começou na faculdade e a gente não tinha experiência nenhuma de empreender mesmo, de colocar a mão na massa e executar as coisas. Então a gente começou buscando parceria. Né, para não, porque o projeto era muito caro, você contratar um programador é caro, né, e ainda mais de um projeto que ninguém na época tinha, um ou na verdade os nossos concorrentes eram dois, né?
E mesmo assim era muito incipiente, era muito no início. Então ninguém sabia direito para onde que ia o mercado, o que que era aquilo. E a gente estava se aventurando. Nessa eu consegui uma parceria com um programador que ele topou desenvolver com promessa, né? Porque uhum. empreendedorismo tem disso, gente. A gente tem promessa. Tá? Isso aí. Primeira dica. É assim que são os primeiros parceiros, né? E aí, nisso, a gente desenvolveu, né? Ele ficou algum tempo ali desenvolvendo o sistema e a gente foi tocando, estruturando todo o site, buscando outros parceiros e também estruturando mesmo, sabe? O negócio em si, porque a gente foi aprender, uhum. né? Como é que toca um negócio, abre uma empresa... E esse foi seu primeiro, sua primeira experiência como empreendedora mesmo, uma coisa de uma forma mais profissional. Sim, uhum. sim. E essa empresa durou, depois veio outro, como é que foi? Então. Então, mil coisas. Desafios de empreender. Não, nisso o nosso programador, ele demorou muito tempo para desenvolver a plataforma. E os anos foram passando, né? No total foram uns 2 anos, mais ou menos, de desenvolvimento. E a gente não tinha uma noção ainda de... Hoje, né? Eu que estou mais inserida no meio, a gente tem uma noção de fazer rápido, uh-huh. né? De testar rápido, para também tempo errar mesmo, rápido. Né? Por conta pra do ter o retorno, time, né? Mesmo, né? Porque a gente perde. Imagina, 2 anos, eu fiquei 2 anos para desenvolver uma plataforma. Né, que hoje as pessoas... Hoje tem plataformas prontas por aí que você compra em 10 minutos. Sim. Né? E isso facilita que você teste, porque a partir disso você consegue... a plataforma é importante, mas não é o negócio. Uhum. Né? Então, é a ferramenta, né? É uma ferramenta. Então, a partir disso, a gente teve esse problema com o tempo de desenvolvimento. E quando a gente se tocou, tinham passado 2 anos, a gente estava estagnado, todo mundo acabando a faculdade, Nossa. Já querendo tocar, né, sua vida, assim. E o negócio não foi para frente por isso. Uhum. Aí a gente decidiu fechar a empresa e acabou. Mas eu imagino o grande aprendizado que foi. Você estava com a teoria da faculdade e a prática, né, ali tentando formar essa empresa. Aprendizado até da frustração, né? Agora, Sami, quando a gente conversa sobre empreendedorismo, a gente tem muitos relatos dessas experiências dos fracassos, né? Acho que faz parte da caminhada do empreendedor, são fundamentais, né? Porque toda história que a gente ouve falar de um empreendedor tem nela... né? No fracasso no sentido assim, né? Ah, não deu certo naquele momento e tal. Mas eu acho que uma característica do empreendedor é justamente essa. Tudo bem, vambora, vida que segue, não é isso? Eu acho que é a grande diferença na hora de você alcançar o sucesso. Uhum. Foi assim com você? Foi, com certeza. Eu acho que a frustração é muito importante. Né? Inclusive, eu estava ouvindo uma palestra de uma neurocientista que ela fala que hoje em dia as crianças estão muito protegidas. Então, isso se frustram muito pouco. Interessante isso. Isso torna essas crianças, adultos, complicados. Uhum. Né? Porque é a frustração que ensina muita coisa para a gente. E no empreendedorismo é diferente. Assim, a gente tem que lidar com frustração todos os dias. E depois dessa empresa, como é que foi? Então, a empresa, quando ela acabou, eu já estava voltando para o Espírito Santo, porque eu fiz faculdade no Rio. Uhum, tá. Né? Trabalhei lá, trabalhei numa empresa, na maior empresa de beleza assim, do mundo, que era um e-commerce, né, aqui no Brasil. E aí, nisso, quando eu voltei, eu comecei a empreender, abri uma outra empresa. Empresa de quê? Tecnologia. Então, a gente desenvolvia... tecnologia, assim, para varejo. Uhum. E hoje, Sami? Hoje você faz o que, assim? Hoje eu tenho 1000 funções. Hoje eu tenho... Resume pra gente, por favor. Hoje vamos demorar um pouco. Mas, resumidamente, hoje eu sou gestora de projetos, uma empresa aqui do ramo de mercado digital, né? Tecnologia também. Eu sou empreendedora, eu tenho um sítio que a gente aluga para eventos, eu tenho também uma marca de moda fitness
Além disso, eu também sou consultora de marketing. Ah, ela é pouca coisa. Além falando que eu adoro. Agora. Além de presidente do CDL Jovem. Bom, sobre essa questão da presidência, que é muito bacana, porque é uma mulher, né, que se destacando. Uma mulher jovem. Uma mulher jovem. O que é mais interessante ainda é que a gente vê a nova geração ocupando espaços, né? Isso é muito... É algo muito relevante, né, para todas nós mulheres. A gente conversou nos bastidores e um dos objetivos do Vamos Juntas é isso, é valorizar, é impulsionar. Então, a sua história, a sua experiência é muito importante para a gente. No próximo bloco, então, a gente volta falando um pouco dessa experiência. Como é que você chegou à presidência, o que, que isso significa, está representando para você. O que você espera desse momento. E como será essa gestão isso aí no CDL, tá bom? A gente já volta, só um minutinho. Vamos juntas. Oferecimento Toque Suave Lingerie. Você intimamente. Bela Biju e Clube Turismo Vila Velha. Vamos juntas. Oferecimento Ampla Móveis. Quem conhece sempre volta. Acrílico.com e Valéria Aquino Lingerie. Estamos de volta hoje recebendo aqui a Samira, que é a primeira mulher a assumir o cargo de presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas Jovem de Vitória. É isso? Acertei? Ok. Como é que foi para você chegar a esse cargo? Então, eu tenho uma trajetória dentro da CDL Jovem, né? Eu já estou como associada desde 2016. Por que você decidiu se associar? É porque nem todo empreendedor, nem todo lojista, né? Como que é essa questão? Eu acho que todo mundo primeiro procura uma associação jovem com o intuito de fazer networking, né? De fazer contato para os seus próprios negócios e dali poder desenvolver um contato, um relacionamento comercial. Mas assim, eu fui para a CDL porque por convite de um amigo, que era um evento aberto. Então, para a gente conhecer mesmo como funcionava a associação. Mas dali em diante, eu me interessei e comecei a frequentar as reuniões, né? E comecei a me envolver também com as pessoas ali. E quando você se envolve, né, as coisas... Acontece. É o momento de dividir, né? Dividir as mesmas dores. E eu acho que isso que é o interessante, o gostoso. Como é que faz para... um empreendedor jovem entender que ali no CDL existe esse espaço? Porque a gente ouve muito, eu, por exemplo, há muitos anos, eu empreendi também desde muito tempo, mas eu sempre conheci o CDL, a Câmara Dirigente dos Lojistas. Mas essa parte do CDL jovem é novo? Tem o mesmo tempo aí que a Câmara mesmo, ou isso aconteceu depois? Como é que é isso? Não, a CDL Jovem, a CDL é uma instituição que ela tem mais de 50 anos. Sim. Né? É bem, bem tradicional mesmo. Mas a CDL Jovem, ela tem 16 anos. Então, ela é bem mais jovem e ela surgiu da intenção de ser é como se fosse hereditário, assim, né? Como se fosse... passar, o pai tinha um comércio, né, um varejo ali, e aí ele tinha que passar o bastão para o filho. Então, começou nessa intenção de trazer para perto, né, até para o associativismo, porque no meio do comércio a gente tem que se ajudar muito. Né, tem várias coisas além do seu próprio negócio que ajudam ou atrapalham o andamento do seu negócio. E o que você encontrou no CDL? Você encontrou esse apoio? Eu encontrei mais do que apoio, assim, comercial. Eu encontrei uma família. Que bacana. Na CDL Jovem, no caso. Porque lá a gente fala muito que é um ambiente de desenvolvimento, né? Você vai, você conhece outras pessoas, você faz um networking legal. Você tem também a parte de conhecer mais, ficar mais antenada sobre o que está acontecendo na cidade. Isso é importante. As tendências, né? As tendências. A gente tem panorama econômico, por exemplo. Né? Os desafios, né? Imagino que nesse momento que a gente viveu esse ano de 2020, ainda estamos, é importante
importante você ter esse espaço com pessoas com o mesmo interesse, com os mesmos problemas, com os mesmos desafios, para tentar entender e ultrapassar, né, essa fase tão difícil. Sim, é muito importante o associativismo para isso, né, porque quando você vai sozinho, né, atrás de... Você está com um problema na sua loja, aí você vai sozinho atrás do governo bater na porta, não vai ser ouvido, você não vai ser ouvido. Então, quando a gente tem uma associação por trás, são vários, né, lojistas com o mesmo problema, apoiando uma mesma causa. E agora, Sami, é muito mais homens do que mulheres lá? Sim, bom, tinha muito mais homens do que mulheres há alguns anos. Nos últimos anos, a gente tá tendo um movimento, assim, de ter mais mulheres, mas mais do que ter quantidade, é ter qualidade, não qualidade, mas... É ter mais mulheres engajadas. De participação, né? Envolvimento. Que bom, isso é muito bom. Ô, Sami, uma pergunta que eu quero te fazer. Hoje você, a partir desse ano, são quantos anos a gestão lá do CDL? Neste momento, hoje eu estou assumindo um ano. Um ano. É, porque a gente teve que equivaler, né, à da gestão da CDL Vitória. Ah, tá. Porque daí depois, bom. Sim. Eu imagino que esse cargo... Essa ocupação, ela é muito mais do que apenas a ocupação da Sami na CDL Jovem Vitória. A gente sempre conversa muito aqui a representatividade da mulher nos espaços que elas pouco ocupam, né? E a presidência de uma associação tão importante como a CDL é um espaço hoje que a gente... Puxa, que legal que você está lá. O que você espera? Primeiro, como foi para você essa conquista, que é uma conquista? E o que você espera nessa gestão como mulher? Quais são os seus desafios? Porque eu acho que isso é legal para a gente discutir e valorizar e enaltecer, né? Como é que você vê isso? Tá. Eu fiquei muito orgulhosa, assim, sabe? Porque também eu não sou a única mulher que está na CDL, né? E quando eu fui convidada, porque assim, a gente se organiza. Né, a gente não tem muito... É uma organização que as pessoas mais engajadas se organizam para uma próxima gestão. Então, a gente pode ter duas chapas, né? Até... É uma eleição? Tem uma eleição, sim. Mas esse ano a gente não teve uma outra chapa, foi por aclamação também. Enfim, tivemos que um legal. Ano... Que legal! Atípico. Mas quando eu fui convidada, assim, a fazer parte desse grupo, eu fiquei muito, muito lisonjeada, sabe? Porque além da questão de ter outras mulheres muito competentes, engajadas também, mas o reconhecimento, assim, pelo que você já fez pela entidade, né? E te colocarem, assim, como uma possibilidade, né, de ser presidente. Só essa possibilidade já foi importante. Ô, Sami, são vários anos do CDL só com homens à frente. Por que que você acha que demorou tanto a uma mulher chegar à presidência? Qual a avaliação que você faz nesse período que você, né, tá lá? É muito mais engajamento do que realmente, assim, ter mulheres... competentes, sabe? A gente tem mulheres competentes, mas tem muitas mulheres que também dão foco para outras coisas. Que não se colocam à disposição. E isso faz com que a gente, né, não tenha tido até hoje, até mesmo no engajamento das diretorias, dos projetos. Então, você acha que tem essa coisa também da mulher não acreditar que ela é capaz de assumir um cargo, ainda tem o próprio preconceito da mulher com ela mesma? Tem, ainda tem. Infelizmente, né, a gente ainda passa por isso. Isso, eu acho que nos últimos anos, eu nem falo por mim, porque eu sempre fui aquela que... tem uma frase que eu gosto muito que diz, quando não sabia que era impossível, ela foi lá e fez. Isso é muito boa. E eu sigo muito essa linha. Então, pra mim, eu nunca me coloquei como vítima de ser mulher, nem nada assim, claro. Obviamente, já passei muito preconceito, já passei algumas situações bem constrangedoras, mas isso nunca me impediu de fazer nada que eu quisesse. Mas é uma realidade. Mas realmente acontece.
Mas a gente também não tem que colocar isso como algo que vai te parar. Exatamente. Sabe? É algo que, gente, acontece e é isso. Tá, e é um engajamento, né? Acho que principalmente é um engajamento, porque é muito trabalho, né? Muito. Muito trabalho. É muito trabalho. Pois é, isso aí, como desafio será é grande. A gestão da Samira à frente do CDL Jovem? Vai ser uma gestão de muito desenvolvimento pessoal para o membro, assim, pessoal e profissional. A gente está bem engajado em fazer com que as pessoas que estão dentro da associação, né, dentro da nossa entidade, que eles se desenvolvam para que eles mesmos possam desenvolver suas equipes, seus negócios, famílias. Que legal. Porque que visão legal. A gente acredita muito que quando a gente transforma o empresário que está lá dentro, né, o empreendedor, aquilo autônomo, enfim, quem está lá dentro, aquela pessoa vai transformar fora, outras. Né? E a sociedade fora. Agradece, é uma cadeia, né? Nós estamos falando de quantos associados, mais ou menos, sabe? Hoje, mais ou menos, uns 40. Que legal. Assim. CDL Jovem. Isso, CDL Jovem. A CDL Vitória tem mais de 1000. Os jovens que estão nos escutando agora, eles podem fazer parte, os jovens empreendedores? Podem. Como é que funciona esse processo? Podem, com certeza. Inclusive, venham fazer parte, né? A gente está super aberto. A gente tem uma reunião mensal, que é fixa, uma plenária, na primeira quarta-feira do mês. E a gente ainda, né, por conta da pandemia, a gente ainda não sabe se vai ficar presencial ou online, mas o ano passado esteve totalmente online. Entra na rede social, começa a acompanhar e aí faz contato para vocês poderem, eles começarem a fazer esse namoro, né? De entender como é que funciona, não é isso? Tá. Basta esse ano, né, a gente ainda não sabe se vai ficar como presencial ou online só, mas é só entrar nas redes sociais que a gente está avisando, CDL Jovem, _ Vitória, e acompanha a gente, porque a gente tem uma reunião mensal, né, uma plenária, e é muito legal. Vai tem valer muito conteúdo a pena. Interessante e legal. Muito associativismo e família. Que legal. Bom demais, Sami. Olha, foi um prazer receber você aqui. É um orgulho pra gente ter você na presidência, né? E que sirva de inspiração. Isso. Essa isso. Nova sucesso aí na sua muito nova gestão. Sucesso. Conte com o Vamos Juntas, tá bom? Obrigada. Obrigada, um beijão pra você. Prazer. Gente, nós ficamos por aqui. Amanhã tem mais. A gente se vê. Tchau, tchau. Vamos juntas. Vamos juntas. Vamos juntas. Oferecimento: Leão Marinho, Educação Infantil e Grupo WK.